dia! O segredo da saúde do outro lado do mundo. Por que os japoneses vivem mais do que qualquer outro povo do planeta? O neurocirurgião Dr. Raul Marino vai explicar por que falar japonês desde criança muda o cérebro. Um jeito diferente de perceber o mundo. Dá uma olhada na lancheira das crianças. Claro que assim fica muito mais fácil comer frutas e verduras sem reclamar, né? E o café da manhã? A primeira refeição do dia no Japão mais parece um almoço, mas tudo vem em pedacinhos bem pequenininhos. Repara só o tamanho dos potinhos, onde estão a sopa, o natô, aqui a cenoura, o arroz mesmo. E hoje a gente também vai aprender a tomar um chá com muita calma, com a instrutora da cerimônia do chá, Yumi Takeda, e a aluna dela, Carmen Conte. A primeira coisa na vida de um ser humano deveria ser a alegria pela vida. Não é? Claro! Você tem dúvidas? Manda pra cá. Você já aprendeu alguma coisa com a cultura japonesa? Você gosta da comida? Escreve pra gente. Usa a hashtag Você no Bem-Estar ou liga pra 4002-2884. Quando o assunto é respeito à natureza, respeito aos idosos, aos mais velhos, respeito à tradição, os japoneses têm muito a nos ensinar. E sobre alimentação também. Quem vai mostrar pra gente direto de Tóquio é o correspondente Márcio Gomes. A rotina de quem vive no Japão é a de buscar sempre o equilíbrio. Ter acesso às maravilhas que só a tecnologia nos dá, convivendo com as tradições de um país com tanta história. Nesta terra, as experiências do passado ajudam a moldar como será o comportamento hoje. Um jeito de viver que difere muito do que temos no Ocidente. O prazer em apreciar as estações do ano. O cuidado e o respeito com os mais velhos. Mas o mundo está ficando pequeno e os modismos de outros países acabam chegando ao distante Oriente. A alimentação talvez seja o melhor exemplo de como essa influência acontece. Aqui em Tóquio, na hora do almoço, para quem trabalha fora, é difícil escapar das tentações das massas, dos sanduíches, das carnes em geral. Mas a culinária japonesa resiste, às vezes de forma surpreendente. Como nas merendas preparadas pelas mães japonesas. O destaque é o visual. As crianças não reclamam dos legumes, verduras, frutas. Tudo bem enfeitado nas marmitinhas. Mas nada bate o café da manhã. A primeira refeição do dia para um japonês comum parece nosso almoço. Quem vai nos guiar é o nutricionista Kazuki Maruo. Ele está preparando verduras, legumes. Não pode faltar arroz e muita soja, base da alimentação daqui. Kazuki dá aulas para quem tenta manter esse espírito japonês. No dia a dia, muita gente não tem tempo de preparar isso de manhã, ele diz. Mas é possível simplificar usando ingredientes em conserva que não dão trabalho. Não levou mais do que meia hora para o Kazuki fazer esse café da manhã. E ele começa a trazer agora, arigatô, o resultado desse trabalho. Uma primeira impressão que a gente tem é que a comida não tem muito sal. Sim, leva temperos daqui, mas a preocupação é ter o sabor natural dos alimentos, como a cenoura com raiz de bardana, ótima para a pele. As porções não são grandes. Veja os pedacinhos de pepino, cenoura e nabo. Repara só o tamanho dos potinhos, onde estão a sopa, o natô, aqui a cenoura, o arroz mesmo. Kazuki explica que assim é possível ter mais variedade sem ficar cheio, pesado ao final. É uma refeição equilibrada com tudo que a gente precisa ao acordar. Isso é difícil pegar com racha. Confesso que o que eu mais gosto é o tofu com alga na sopa de misoshiro, a pasta de soja. Aliás, pelo sabor e benefícios, a soja é o destaque. Ela é rica em proteínas, fibra e ainda temos os grãos de natô,
a soja fermentada que ajuda a melhorar o funcionamento do intestino, conta Kazuki. Se fosse para o brasileiro colocar um desses itens aqui, talvez, no café da manhã dele, qual poderia ser? Para fortalecer, para enriquecer o café da manhã do brasileiro. Ele responde que acrescentaria, por exemplo, misoshiro. Combina com qualquer ingrediente, como abobrinha, tomate, pode fazer uma sopa e se adapta facilmente ao cardápio ocidental. Lições que vêm de longe e podem ajudar no nosso bem-estar. Arigatou gozaimasu. Que delícia, né? Nossa, a gente ficou aqui com água na boca. Agora, o Dr. Raul escreveu esse livro aqui chamado Cérebro Japonês, porque o cérebro de quem fala japonês é diferente, né? Vamos dar uma olhadinha, a gente fez uma ilustração para a gente entender um pouquinho do funcionamento do cérebro, porque cada hemisfério nosso é responsável por um tipo de atividade que a gente faz, digamos assim. Então a gente está vendo aqui linguagem, consoantes, cálculo e do outro lado som, vogais, voz humana, sons animais, música e também ruídos mecânicos. Isso é o nosso cérebro. Nosso cérebro. Mas no caso dos japoneses, isso não é bem assim, né? Tem, uma variação. Tem. Por quê? Bem, é necessário dizer que nós temos dois cérebros. O esquerdo e o direito. O esquerdo é responsável por tudo que acontece do lado direito e vice-versa. E eles são unidos num cérebro só pelo corpo caloso, que é uma massa de fibras muito conspícua e que une os dois hemisférios para eles funcionarem como um só. Só que, em função de certas culturas, como no Japão, por exemplo, eles usam um tipo de linguagem que é chamada linguagem ideográfica, que é um desenho. Uhum. E o lado do desenho é o lado direito, que nós usamos pouco aqui no Ocidente. Então, de tanto ver kanji, de tanto ver aqueles hieróglifos chineses que os japoneses usam, eles vão desenvolvendo o lado direito mais do que o esquerdo, porque o lado esquerdo do nosso cérebro, ele foi formado pela filosofia grega, latina, que é lógica, que é fonética, que é, digamos assim, vocal. E ela é uma linguagem sintética e ele exige raciocínio para você falar. Porque os gregos achavam que o pensamento precisava ter um suporte linguístico. Da palavra, da, né? Palavra. Da linguagem. É, precisava ter linguagem para você transmitir a ideia, a filosofia, a lógica. E no japonês, não. Eles têm a cultura oriental, eles desenvolveram, através do Zen, eles não precisam de palavras para se expressar. Eles pensam, eles meditam, oram, eles, digamos assim. E como eles têm esse lado direito que foi desenvolvido pela linguagem, eles também conseguem ler um texto em japonês imediato. E quando nós vamos ler um texto japonês, temos que primeiro passar para o hemisfério esquerdo para poder compreender, traduzir e depois entender. Então, quando você está no Japão, aparece um anúncio na televisão, o japonês bate o olho, ele entende tudo. E nós, coitados, temos que ficar soletrando. A gente até tem uma imagem, né, que a gente vai mostrar agora, que é, por exemplo, como a gente vê o gato. De um lado, a gente vê a imagem do gato e do outro lado, a gente vê a palavra gato. Claro que isso é muito rápido, né? Essa comunicação acontece de maneira instantânea no nosso cérebro. Mas um dos hemisférios é responsável pela imagem e o outro pela palavra gato. Exatamente. E no Japão, não. Não, porque aqui no hemisfério esquerdo, como você vê nesse gato, na verdade tinha que ter um hífen entre cada letra. Letrinha. Porque o cérebro esquerdo, ele pensa na palavra gato, mas só o direito é que vê a imagem. Uhum. Tem, você fala gato, todo mundo entende, mas a criança que nunca viu um gato, ele não desenvolveu ainda o lado direito para formar aquela imagem. Ideográfica. E o senhor trouxe um exemplo aqui, que o senhor está fazendo mistério, porque o senhor não quis me contar o que é que está escrito aqui, eu não tenho a menor ideia. O hemisfério esquerdo, ele, em função de ter se originado na Grécia, a linguagem, ele se lida mais com consoantes. E o cérebro japonês, ele lida mais com vogais. Isso que eu queria mostrar, porque certas palavras importantes em japonês, por exemplo, amor. Ai. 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 Bom. I. Estômago. I.
E assim vai, quer dizer, é tudo meio vogal. Tanto que quando o japonês escuta um som de cigarro, um som de inseto, de passarinho, ele entra em emoção por causa do cérebro direito. Escrevi esse exemplo que eu escrevi como curiosidade, para importância da vogal na língua japonesa. Aqui, ó, isso aqui é rei. Rei. É símbolo de rei, imperador. Isso aqui é uma partícula de honorabilidade, de respeito. Isso aqui é o séquito do rei, os que acompanham o rei. Aqui, isso aqui quer dizer às vezes. E isso aqui é o que esconde, ele esconde, tá vendo? É o símbolo de esconder. Então, o rei, às vezes, esconde o seu séquito, os que acompanham o rei. Sabe como é que você lê essa frase? Como? Aqui. Você já viu um negócio desse? Assim tá fácil. Então, é, quer dizer, você vê como é importante a vogal na língua japonesa. Pronto, falou tudo em japonês. É, isso aqui você veja como é complicado escrever. Porque o japonês, vocês vão ver agora na cerimônia do chá, no ikebana, etc. Ele tem uma caligrafia, que também é derivada desses kanji todos aqui. E é gozado, porque isso aqui você não pode escrever com caneta Bic, você tem que escrever com pincel. Então, vira uma arte a caligrafia do japonês. Sem dúvida. Como a própria contemplação, como o senhor falou do ikebana, né, que a gente está vendo aí tão bonito. Vira arte. É uma arte mesmo, né? O ikebana, o arranjo de flores é uma arte. A cerimônia do chá é uma arte. As artes marciais são arte. E a própria contemplação da natureza tem a ver com isso também, lógico, né? O japonês se entusiasma com o som dos grilos, das cigarras, como você falou, né? Então, é incrível como isso desenvolve a criatividade do japonês, que até o século XIX, o japonês estava lá isoladinho, né? Fazia cozinhava lá os jesuítas que foram ao cristianismo. Mas veja que interessante, o próprio São Francisco Xavier, que foi lá catequizar os japoneses, ele dizia que era uma língua do demônio, era um código para impedir que o cristianismo chegasse no Japão. Claro, muito diferente, né? Agora, no próximo bloco, a gente vai saber por que, que os japoneses vivem tanto. Você sabia que eles vivem, em média, 10 anos a mais do que a gente? Será que é só uma questão de alimentação? Será que tem a ver com atividade física? Será que tem a ver com a vida social dos japoneses? A gente volta já, já. Bem-vindo de volta. Hoje a gente está descobrindo os segredos da saúde do outro lado do mundo, direto do Japão. E agora a Michele Loreto vai tentar desvendar por que os japoneses vivem tanto. Um povo de riso tímido, de fala mansa, de gestos calmos. Em meio a tanta delicadeza, onde está a receita de longevidade dos japoneses? A população japonesa tem a maior expectativa média de vida do planeta. Lá, eles vivem quase 10 anos mais que a gente aqui no Brasil. E não é só isso. No Japão, existem mais de 65 mil pessoas com mais de 100 anos. Primeira coisa na vida de um ser humano deveria ser a alegria pela vida. Porque sabemos que, além de uma dificuldade, depois vem a alegria, bonança. Dona Ruth vai fazer 90 anos. A Dona Yoko está com 84 e a Dona Faruca, 75 anos. Todas dizem que a vida longa também tem tudo a ver com o que elas comem. Arroz integral, pão integral, tudo integral. Verduras, vegetais, frutas. E a minha mãe sempre, então, fazia muita questão de alimentação, que a gente sempre falava assim, coma apenas 80% do que você necessita. Mastigar 30, 40 vezes cada bocado. Todas elas também sempre fizeram alguma atividade física. Cada pessoa gosta de uma atividade diferente. O importante é movimentar o corpo, trabalhar equilíbrio, memória, coordenação motora. E ninguém aqui quer saber de ficar em casa, não. Isso é muito gratificante também, porque a gente tem encontro com outras pessoas. Eu acho muito interessante isso, viu? Essas coisas, para mim, é longevidade. Então, eles precisam
participar, fazer novas amizades, frequentar algum lugar que eles se sintam bem, que se sintam acolhidos e que eles possam fazer algo prazeroso. É o que elas fazem aqui nesse Centro de Convivência da Beneficência Nipo Brasileira, em São Paulo, que oferece cursos, recreação e atividade física. Aqui a gente conheceu também a dona Iaioi e a dona Makiko, que têm 95 anos e vieram do Japão para o Brasil ainda na adolescência. A senhora não para. Parece, né? Não para. Por isso eu tenho saúde, né? E elas colocam em prática um outro costume oriental que faz bem para a saúde. Eles estão sempre próximos da comunidade, seja da família, familiares de todas as gerações, filhos, netos, bisnetos, próximos. Disso seu Matsumoto entende bem. Está sempre rodeado de amor da família. Tudo isso trouxe ele até aqui, aos 100 anos de idade. A filha mais velha, Alice, cuida dele e da mãe, a dona Yuki. Cada dia é uma surpresa, é um aprendizado. E depois você também se vê, sabe, como será o seu futuro. Você se sente privilegiada de estar vendo ele até hoje aqui? Seu Matsumoto veio para o Brasil com 20 anos. Aqui casou, teve filhos, lutou artes marciais, foi monge. E até hoje mantém sua fé e distribui carinhos à dona Yuki. Amor é importante para a gente viver muito? É o principal. É o principal mesmo. A gente vai agora aprender, olha só o privilégio, uma cerimônia do chá japonesa que começa com um docinho, é isso? Começa com o doce. E tem que comer esse doce antes do chá. Ui. E esse doce é uma camélia. Uma bem camélia. Bem própria do mês do inverno. E tem que todo um jeitinho que você coloca aqui e vai cortando isso. O doce e comendo em pedacinhos. Comendo em pedacinhos. E tem uma razão para começar com o doce, Yumi? É porque o chá, ele é muito amargo. Então, a gente come o doce para contrabalancear esse amargor. Ele tem que agradar os cinco sentidos. A visão, fácil, né? Uhum. O paladar, o olfato, o tato. Mas e como que a gente agrada a audição? A gente tá ouvindo uma musiquinha, calma, que com silêncio não, a gente agrada doce. A audição também. Com o doce? É o nome do doce, por isso que hoje é a camélia. E o que ela tá fazendo aqui? Todos os gestos têm um significado? Inicialmente ela purifica todos os instrumentos. A cerimônia do chá, ela valoriza o momento presente. É legal, interessante porque o presente, em português, ele tem esses dois sentidos. O agora e ser uma dádiva, nós todos estarmos aqui compartilhando desse momento. Uhum. Então, o passado já foi e o futuro, ninguém sabe. A gente só vive o presente. E é um presente mesmo, o presente, né? Mas no Japão não tem. Como é presente em japonês? Como que fala? Puxa, agora não me lembro. Kyo? Kyo? Kyoa. Kyoa. Kyoa, falando das... E esse instrumento que ela está usando para mexer, o que é isso? Isso é um bambu que é cortado 500 vezes. Ele é feito manualmente. 500 vezes? E ela é uma estrutura só. É tipo, é como fosse um fuê. Ele chama chasen. E ele é para fazer a espuminha quando bate o chá, para ficar uma espuminha por cima. E depois que agora coloca? Ela está purificando o chawan. O chawan é essa vasilhinha. Isso. E aí depois, então, ela colocou o chá numa outra vasilha e sempre limpa esses utensílios todos que ela está usando para a preparação. Isso, eles já vêm limpos, mas é que a cerimônia do chá, ela tem quatro valores principais. A pureza, o A, Kei, Sei e Jaco. Harmonia, pureza, respeito e tranquilidade. Então, o respeito entre o anfitrião e o convidado, a harmonia que o doutor falou antes, do homem com a natureza e o fato de você poder compartilhar desse momento. Então, o anfitrião, ele não toma o chá, que ele está para servir o convidado. Isso é muito lindo no Japão, né? Você servir o outro.
esse prazer também ao servir o outro, né? E quando alguém te convida para uma cerimônia do chá, japonesa mesmo, lá você tem que ir preparado para ficar quanto tempo? 4 horas. 4 horas. E 4 horas de preparação de tudo isso? Quanto tempo você vai tomar efetivamente o chá mesmo? Só nos 15 minutos finais? É quase isso, porque primeiro a pessoa chega, ela tem que observar, o convidado tem que observar se as pedras do jardim estão molhadas. Se as pedras estiverem secas, você não deve entrar. Porque senão dá um... para você não causar mal-estar nem para você e nem para o anfitrião que está te recebendo. Ah, então, a última coisa que ela faz é molhar as pedras do jardim. E esse jardim é uma transição do mundo mundano para o mundo ideal e material. Agora você pode tomar o chá. Agora eu posso tomar? Então, agradece. Agradece. E aí eu pego, tenho que fazer alguma coisa? Vira 2 vezes. Vira? Vira. 1 e 2. E por que essa viradinha? Porque todos os utensílios aqui, eles são obras de arte. Ao contrário de nós do Ocidente, que nós deixamos as obras de arte atrás de um museu e só vemos de vez em quando, a gente consegue apreciar, utilizar todas as obras de arte durante a nossa vida, no cotidiano. Então, você vira em respeito a não tomar pela frente da tigela de chá. E ao mesmo tempo que você vira, você também está olhando a cerâmica. Você pode apreciar a cerâmica. Apreciando também essa arte. Isso. E esse daqui é um chá verde em pó. É um chá verde em pó da Camélia Sinensis. Cheiro bom. E ele fica mais espumadinho do que o chá verde que a gente... Não é? É. Ele fica... tem umas bolinhas, não sei se vocês conseguem ver aqui dentro, mas ele fica bem, bem espumadinho, assim. É, isso é uma característica do pó ou do chá sem, que é o fouet? É o fouet. É o fouet. Fica uma delícia. Gente, enquanto a gente aprecia aqui com muita calma esse chazinho tão delicioso, tão cheio de significado, a gente vai para o intervalo, porque daqui a pouco a gente vai mostrar outras tradições japonesas que também fazem bem para a saúde. Olha o ofurô aí, a gente volta já já. Bem-vindo de volta, Bem-Estar Hoje, falando sobre a cultura japonesa e os benefícios para a saúde. Agora a gente vai saber o que acontece no Brasil e no mundo. G1 em 1 minuto. Olá, pessoal. Entre 2011 e 2017, as notificações de violência sexual contra crianças e adolescentes aumentaram 83%. Os dados são de um boletim do Ministério da Saúde. No total, foram mais de 184 mil casos. Em quase 40% deles, o agressor, que quase sempre é homem, tem algum vínculo familiar com as vítimas. Além disso, a maioria das vítimas é do sexo feminino, principalmente entre adolescentes que sofreram abuso. O boletim completo está no G1. E agora de manhã saiu o índice de desemprego no Brasil, que ficou em 12,7% no trimestre que acabou agora em maio. Segundo o IBGE, a taxa é a menor desde o trimestre iniciado em janeiro. Mesmo assim, o Brasil tem mais de 13 milhões de desempregados. E um pesquisador brasileiro disse ter encontrado uma das últimas fotos do escritor Machado de Assis em vida, quando ele tinha 68 anos. Essa foto foi publicada em 1908, numa revista argentina, mesmo ano em que o escritor morreu, Mari. Que máximo essa foto, Cauê. Legal, valeu. Né? Ó, Cauê, se você tiver um tempinho, só 4 horinhas, você pode vir aqui participar da nossa cerimônia do chá. Não precisa de muito tempo. Olha, se não tivesse mais um boletim, dá pra uma passadinha. Bom trabalho pra você, Cauê. Bom final tchau, tchau, de semana. Bom a gente semana. Se vê na segunda-feira. A Valéria Almeida vai mostrar pra gente agora algumas outras tradições japonesas que ajudam a gente a aliviar as tensões do dia a dia, a controlar o estresse. Vamos ver. Banheira aconchegante e água quente. É a combinação perfeita do ofurô, o tradicional banho japonês. Ela tem o formato oval justamente porque você fica numa posição confortável, sentada, e isso remete à posição fetal. E ele é terapêutico porque nós utilizamos a água quente, que ela varia entre 38 e 42 graus, e ela promove um alívio das tensões musculares, do estresse, da ansiedade. 15 minutos de ofurô já são suficientes para sentir os benefícios.
O calor, antes de mais nada, ele, ao aquecer, dilata os vasos sanguíneos, aumenta a velocidade da irrigação. Isso significa que aumenta a velocidade da cura. Na tradição oriental, o ofurô é combinado com outras terapias. Por exemplo, a amá, uma massagem tradicional japonesa à base de pressão. Para a gente perceber onde que está com o problema, a gente tem que tatear. Esses pontos do corpo também são estimulados com a mocha. A mocha é feita de artemisia, e a artemisia, desde a antiguidade chinesa, era considerada uma planta sagrada com a qual se produz fogo. O terapeuta acende a mocha, que faz uma micro queimadura na pele. Quando se queima um pouquinho só a pele entende que tem que produzir proteínas regeneradoras. Esse processo melhora a circulação sanguínea e também ajuda a aliviar as tensões. Não é somente eliminar a dor ou relaxar, né? O relaxamento também leva à cura, principalmente em casos de estresse, insônia também, o relaxamento é fundamental. Gente, olha, o Bem-Estar ontem falou sobre ácido hialurônico. De acordo com a Sociedade Brasileira de Dermatologia, só dermatologistas e cirurgiões plásticos podem aplicar o produto. No entanto, essa informação está incompleta, porque hoje existe uma batalha jurídica para decidir quem pode e quem não pode. Muitos biomédicos, farmacêuticos, dentistas e enfermeiros nos escreveram citando resoluções que autorizam o uso do ácido e pedindo uma nota de esclarecimento. O Bem-Estar, então, entrou em contato com os respectivos conselhos dessas profissões. O Conselho Federal de Biomedicina respondeu dizendo que o procedimento não é invasivo e que biomédicos podem sim fazer o procedimento. Mas, na opinião do Conselho Federal de Medicina, o procedimento é invasivo e, por isso, só dermatologistas e cirurgiões plásticos poderiam fazer. O Conselho de Odontologia diz que os dentistas têm autorização para fazer o procedimento. O Ministério da Saúde diz que não se manifesta sobre esse assunto. E a Anvisa regulamenta o uso do produto. Bom, é o seguinte, para além da discussão jurídica, a recomendação nossa aqui do Bem-Estar é que se você pretende fazer esse tipo de procedimento, então busque profissionais de confiança, capacitados, para evitar complicações. Vamos continuar aqui falando sobre as tradições japonesas. Dr. Raul, o cérebro do japonês, ele tem uma percepção diferente do mundo? A gente pode dizer isso? Pode. Pode sim, porque o ocidental vê o mundo através da palavra, ele vê através da cultura greco-romana, quer dizer, lógica. E o japonês não, ele vê o mundo através do zen. Ele não precisa de palavras lógicas ou de, digamos assim, raciocínios lógicos para chegar às conclusões dele. Até o século XIX, o Japão não tinha desenvolvido ciência pura, não tinha desenvolvido uma medicina como a atual, etc, etc. Mas com aquela criatividade que dá o desenvolvimento do cérebro direito, ele conseguiu agora, com as habilidades que ele tinha, manuais, fazer casa, fazer cerâmicas e pinturas importantes, como aquela pintura japonesa, e a própria caligrafia, que eles... a caligrafia é uma arte para cada um que está escrevendo, porque é um pincel que se manipula e o pincel obedece às suas emoções. O kanji de um japonês é totalmente diferente de um brasileiro. Ele realmente capricha no que ele quer falar e ele dá um sentido transcendental àquele pensamento. E aí fica tão bonito, né? Fica tudo bonito, que a gente está vendo. Fica. Muito obrigada pela sua participação, Dr. Raul. Muito obrigada, Carmen. Muito obrigada, Yumi. Foi uma delícia participar dessa cerimônia do chá com vocês. Voltem sempre. Boa sorte para o Japão, que também está classificado para as oitavas de final na Copa do Mundo. E por causa do jogo da seleção, na segunda-feira não vai ter Bem-Estar, mas a gente volta a se encontrar na terça-feira, tá bom? Vamos estar na torcida juntos. Se você quiser rever alguma coisa do programa de hoje, clica lá no Globoplay. Vem aí, Fátima Bernardes, com mais um encontro. E a gente se encontra na terça. Se cuida, bom final de semana. Mano.